Fala, meus alunos, sejam bem-vindos a mais essa edição do meu canal. E eu vou estar trazendo para vocês aqui algumas dúvidas de alguns inscritos que deixam lá no canal, né? Algumas dúvidas que as pessoas têm. Antes de começar o vídeo, por favor, não deixe de se inscrever, deixar, né? Se você é visitante aí do canal, não deixe de se inscrever, porque vale a pena, você vai gostar. Deixa seu joinha, tá ok? E vamos lá. Tô aqui na minha sala teórica agora, né? Como todo mundo, pelo menos do meu canal, sabe, eu trabalho como prático teórico. E eu vou responder algumas perguntas. Por exemplo, a do João Araújo, que ele falou aqui. Na verdade, não é uma pergunta, acredito que seja uma informação dele. Se o carro tremer, ele já está morrendo, né? Se o carro tremer na subida, no momento em que você tira o pé da embreagem, você faz aquela jogada de embreagem, acelerador, ele diz que o carro já está morrendo. Na verdade, o carro ainda não morreu, né? Ele está no ponto de fricção do disco de embreagem. Então, quando você pressiona o pedal de embreagem, deixa o pé no freio, como eu falei lá no vídeo, e solta um pouco o pedal de embreagem, mantendo o pé no freio, o carro vai querer alavancar, vai querer ir para frente. Nesse momento, significa que está equilibrado, né? A força para frente quanto a gravidade puxando o carro para trás. Você vai tirar o pé do freio, bota o pé no acelerador para poder subir o quanto a giro e vai trabalhar o pedal esquerdo. Aí o carro vai sair. Entendeu? Então, em teoria, o carro está morrendo sim. Você está correto. Porém, só vai morrer de propriamente dito se você ou tirar o pé rápido ou se você não acelerar no momento da subida. Beleza? Obrigado pelo comentário aí, João. Lucas Machado agora, ele afirma que, nossa, seta dentro da baliza. Vamos lá, Lucão, isso é uma dúvida, cara, que a galera tem quando vê os meus vídeos. O DETRAN de cada estado tem os seus critérios para aprovação. Por exemplo, em Belo Horizonte, eu bato palmas até para a galera de BH, realmente o exame lá é difícil, tá? É feito, parece que na rua e tudo mais, não é um troço tão simples quanto aqui no Rio de Janeiro. Aqui no Rio de Janeiro é muito fácil. Você deve botar a seta, sim, né? Dentro da baliza, pelo seguinte critério. Pede pelo código de trânsito? Não pede, né? Você já está com o carro estacionado. Já está dentro da baliza. Mas é melhor que você mantenha a seta dentro da baliza, caso você for chegar o carro à frente, para se por acaso você tiver que pecar, né? Pelo excesso e não pela falta, porque senão você pode se esquecer de botar a seta e o examinador simplesmente falar que você não pôs, né? Você, olha, precisava de botar a seta e você não botou. Dessa forma, não tem nada que proíba de você botar a seta. Então, se por acaso você estiver botando o carro dentro da baliza, se você botar a seta, você não perde ponto. Agora, se você não botar, pode ser que perca ponto, de acordo com a interpretação do examinador que vai estar te avaliando. Beleza? Estou falando a critério de Rio de Janeiro. Obrigado pela pergunta também, Lucas. Vamos lá. Jorge Henrique me perguntou, Jorge Henrique Maral, sobre primeira e segunda marcha dentro do estacionamento. Jorge, acontece o seguinte, dentro de propriedade particular não existe o critério de trânsito, feito é na rua. Então, se você está dentro do mercado, né, normalmente a velocidade máxima dentro de mercado é 10 km por hora, porque quem botou aquilo ali não foi a autoridade de trânsito, né, não foi o DETRAN que pré-estabeleceu aquilo. Então, o mercado entendeu que ali só cabe 10 km por hora, beleza? Também não é por isso que a gente vai desrespeitar a velocidade. Como se trata de um mercado e tem pessoas e carrinhos e aquela coisa toda, o idoso, bastante idoso, faz compra, né? Porque tem muito tempo para fazer compra, então o mercado normalmente tem bastante idoso, criança. O ideal mesmo é que você ponha uma primeira marcha e vá sem acelerar, né? Vai, quer dizer, sem acelerar não, tocando no acelerador, só que o mínimo, principalmente em rampa, tá? Na questão de repente não ter muito movimento dentro do mercado, pode caber uma segunda. Se o mercado tiver vazio, uma embreagem segunda e você continua andando. Começou a aparecer aglomeração de pessoas, não toque no freio, embreagem primeira, vai no totozinho, né? Bem devagarinho ali. Normalmente o mercado tem aquela rampa de descida também, feito shopping. E você me pergunta no critério de
Economia de combustível. Deixa eu falar uma parada para você. Não tem esse barulho que o motor faz? Ele, que ele sobe o giro. Então, aquilo dali são voltas no virabrequim. Tá ok? O pistão sobe e desce dentro do motor. Esse movimento de sobe e desce se torna um movimento circular no volante do motor, onde vai acoplado já a embreagem. Então, quanto mais barulho o motor fizer, mais giro ele vai ter. Obviamente, como você deve saber, né? Se não sabe também, vou estar esclarecendo aqui agora. O motor de quatro tempos, ele faz quatro funções, né? Que é admissão, compressão, explosão e escape. A admissão é quando entra o combustível. Então, cada ciclo de sobe e desce, em cada pistão diferente, ele faz quatro tempos. Obviamente, você vai concluir comigo que quanto mais giro der, mais ele sobe e desce, mais combustível entra. Então, você tem que acelerar pouco. Paulo RLDS, ele mandou uma dúvida aqui. Preciso muito da sua ajuda. Dirijo há mais de 8 anos e pressiono a embreagem antes do freio. Isso, Paulo, é uma coisa muito comum, tá? As pessoas têm o hábito de pressionar o pedal de embreagem e depois pressionar o pedal do freio. O que que acontece? Em teoria, tá? Isso não influencia em nada, tá ok? Mas não é o correto de acordo com o código de trânsito, né? A lei de trânsito, né? Tanto que as autoescolas ensinam a pessoa primeiramente a pressionar o freio para diminuir a velocidade, depois desconecta a embreagem e depois termina de parar o carro. Não é também freia, embreagem e para. Não, é freia, diminui, desconecta a embreagem e vai parando aos poucos lá na linha de retenção, perto da linha de faixa de pedestre. Isso se você já tiver com uma velocidade mais razoável, né? Segunda, terceira, quarta ou quinta marcha. Se você tiver de primeira marcha ou de marcha ré, caracterizando apenas uma manobra, você pode sim pressionar o pedal antes, né, de pressionar o pedal do freio, você pode sim pressionar a embreagem. Isso é o que a gente chama de automatismo negativo. São ações involuntárias criadas pelo motorista de uma forma inconsciente por conta da repetição. Por isso que é tão importante você aprender da forma certa. Tudo que você aprende da forma certa, você tende a repetir da forma certa. Show? Então, tá de segunda marcha. O semáforo fechou lá na frente. Você para de acelerar, toca no freio, vai diminuindo a velocidade, pressiona a embreagem toda e vai parando. Parou o carro, ponto morto, tira o pé da embreagem e mantém o pé no freio. O sinal vai abrir, pressiona a embreagem, tira o pé do freio. Acelera para subir o giro e vem trabalhando o pedal esquerdo. No engarrafamento, não. No engarrafamento você está disputando metro a metro, passo a passo. Então você pressiona a embreagem e para. Andou, tira o pé do freio, acelera e solta. Parou de novo, embreagem para. Andou, acelera e solta. Parou, embreagem para. Entendeu como é que funciona? Vou fazer mais uma vez. Ó, andou, tira o pé do freio, acelera para subir o giro. Solta a embreagem para conectar a força. Andou. Chegou na frente e parou de novo. Embreagem e freia. O sinal fechou. Ponto morto. Tira o pé da embreagem. Tá ok? Engarrafamento é uma coisa, semáforo é outra. Beleza? Espero que esteja ajudando aí. Obrigado pela pergunta, muito interessante. Antônio Edivaldo, meu camarada, falou aqui que tem Prisma 1.4 e ele estica a primeira até 30, a terceira até 40 e a quinta até 70. E não sabe reduzir as marchas do carro direito, se enrola um pouco, tem um pouco de dificuldade. Vamos lá, Antônio. Respondendo sua pergunta, bem interessante também. O que que acontece? Os carros, eles têm motores diferentes, tá ok? Então, vamos fazer aqui uma comparação com um carro 1.0. Eu sei que o seu é 1.4. Um carro 1.0. Você, a primeira marcha, só serve para romper a inércia inicial. Eu estou falando isso no plano, tá, Paulo? Não é a subida, não. Balançou o carro, ele chegou um pouco para frente,
Já tirou pela embreagem. Pressiona de novo a embreagem de segunda, vem soltando e vem tocando no acelerador para você passar a segunda. Então a primeira e a segunda são marchas de força. A terceira é uma marcha de transição entre força e velocidade. A quarta e a quinta são marchas de velocidade. Não vou nem falar da ré, tá? A ré também é força. Então a primeira, hipoteticamente falando, tá? A primeira é até 10, a segunda até 20, a terceira até 30, a quarta até 40 e a quinta é de 50 para cima. Você consegue desenvolver uma quarta marcha de 40 por hora. Isso num carro 1.0. Aí tem as variáveis. Por exemplo, se o seu carro ele for 1.4, ele tem um pouco mais de força. Então, você não precisa também esticar tanto a marcha. Quanto mais força, menor a mudança de marchas. Mas eu acredito que isso daí esteja bom. Você pode acompanhar também, Paulo, acredito que teu carro tenha conta-giros, tá bom? O conta-giros, ele, se você parar para ver, até os 3.000 giros, de 2.500 giros, ele é verdinho, ele tem uma faixa verde. Aquele ali é o ponto de mudança exato para você ter o maior aproveitamento da mudança de marcha. Progressivamente, marchas para cima, de primeira a quinta. Beleza? Então, se tiver conta giros, você procura mudar dentro da faixinha verde. Vai estar ali. Se não tiver conta giros, é só você simplesmente mudar primeira até 10, segunda até 20, terceira até 30, quarta até 40 e a quinta de 50 para cima. Não precisa ser além disso. Como eu estou respondendo, como foi da pergunta, da resposta anterior, quanto mais giros o motor tiver, né, mais o pistão subir e descer mais giro, mais combustível injeta. Então, se o teu carro roncar muito, você esticar ele demais para poder mudar de marcha, ele vai estar consumindo combustível em excesso. Eu estou falando isso, Paulo, no plano, com o carro tranquilo, sem peso. Beleza? Obviamente, com muito peso, ou de repente numa subida, você tem que passar do ponto, sim, um pouquinho da mudança de embreagem. Da mudança do ponto de embreagem. Beleza? E na redução, é o seguinte... vamos levar em consideração, Paulo, que você esteja terceira marcha, tá? E você está entre 30 e 40 km por hora. Você quer reduzir para uma segunda. Eu não falei que a velocidade de segunda é mais ou menos 20? Então, é só você parar de acelerar, dar um toque no freio para o velocímetro voltar mais ou menos até 20, pressiona o pedal de embreagem todo, bota uma segunda e solta a embreagem devagar, que ele vai reduzir certinho. Não vai fazer aquela redução muito forçada, porque a velocidade da caixa tem que acompanhar a velocidade do carro. Exemplo, eu também falei no vídeo anterior, você vem de quinta marcha, pode reduzir para uma primeira? Primeiro que você não vai conseguir, o carro não deixa, por uma questão de segurança do próprio automóvel. Mas levando em consideração que a pessoa consiga fazer essa proeza, o carro vai dar um giro muito alto, com certeza vai estragar alguma coisa, o carro vai dar um giro muito alto, ele vai lá em cima, 10.000 giro talvez. Entendeu? Vai dar muito giro. E isso vai ter um desgaste prematuro das peças. Pode reduzir? Pode. De quinta para primeira? Pode. Só que você tem que tocar. Não aconselho. Você tem que tocar no freio. Você está 80. Toca no freio, vai 70, 60, 50. E por aí vai. Quando chegar 10 por hora, embreagem primeira. E solta que ele vai entrar a marcha. Beleza? Também não precisa ficar reduzindo. Você está vendo no semáforo, está andando, o sinal fechou ali na frente. Pô, meu Deus, estou de quinta, quarta, terceira, segunda. Não, não precisa. Entendeu? É tocando no freio. De repente, se você diminuir a velocidade antes do semáforo, quem sabe ele não abre antes de você chegar, você não tem uma economia de combustível. Valeu? Ó, espero que tenham gostado do vídeo. Isso daqui para mim está sendo um prazer poder fazer isso para vocês. Tá bom? Eu tô muito satisfeito, inclusive, com o retorno, né, de visualizações das coisas do canal. Eu tô me esforçando para poder comprar esse drone, que eu tô louco por isso, para poder fazer umas paradas maneiras, pra gente poder ver uma baliza de cima, né, pegar um engarrafamento. E pô, isso, acho que isso vai dar agregar muito valor ao canal. Fico muito feliz, tá, de vocês estarem, inclusive eu só estou fazendo isso porque estou tendo retorno, sinceramente, vocês estão se inscrevendo, estão gostando, estão deixando like, comentando bastante, os comentários são bem importantes, e é isso, tá bom? Fico muito feliz e tamo junto. Não esquece de deixar o like, nem de se inscrever no canal. Valeu? Valeu, moleque, tchau, tchau.